Olá, meus amigos do canal do Cícero e da Madalena. Hoje, provavelmente, eu nem vou aparecer muito nesse vídeo. Madalena falou, bem, o tanquinho tá começando a ficar meio lento, já não tá batendo legal a roupa e tal. Falei, então, vamos dar uma olhada nele. E eu já vou dando a dica, gente. Quando ela reclamou, a primeira coisa que eu pensei, sujeira no batedor. Por que eu tô fazendo esse vídeo? Como sempre eu falo, para economizar, para a senhora dona de casa que tem um tanquinho igual esse daqui, possa economizar não tendo que mandar para assistência técnica. É algo simples de fazer. Então eu vou mostrar para vocês como que se faz. Pelo que Madalena falou, e da outra vez que eu tinha trocado o batedor dele, estava cheio de areia lá no batedor. Por que acontece isso? Pano de chão, as pessoas que têm gato, tem cachorro que lava os paninhos deles aí, tapete, é certeza que é isso. Então eu já vou começar para vocês verem, ok? Bom, aqui nós temos um parafuso nessa lateral, do outro lado também tem um. Vou tirar aqui, não preciso nem mostrar. E atrás dele tem dois, em cima tem dois que eu vou tirar também. Então, na parte de trás tem esses dois aqui. Como esse aqui é plástico, gente, é um material muito, eu digo assim, frágil. Então, esses parafusos aqui, de vez em quando é bom trocá-los, entendeu? Tá sujo assim porque eu peguei com a minha mão suja e trouxe pra cá. Agora, com uma chave de fenda, nós vamos forçar aqui, ó. Ele é plástico, você esforça aqui assim. Ó, tirou esse lado de cá. É só puxar que já vem o outro lado, a tampa sai, tá bom? Agora, pegar nas laterais e tirar ele daqui de dentro. Lembrando que nós temos o fio que está engatado aqui, ó, enganchado aqui, a mangueira da água e a mangueira que está lá embaixo, que é a mangueira que joga a água pro ralo. Em seguida, eu coloquei ele aqui de ponta cabeça. Eu vou tirar essa cutilha. Essa peça ela é encaixada aqui dentro, tá? Eu vou tirar agora a correia, e eu poderia ter tirado a correia até antes. A correia é bom trocar pelo menos a cada 6 meses. Seria bom trocar, porque por conta do uso ela laceia, entendeu? Agora aqui, ó. Esse aqui ele é encaixado aqui, tá? Olha a sujeira que tá aqui, ó. Isso aqui vai ter que limpar, bem limpinho, tá? E agora, vamos soltar essas quatro porcas ali. Eu vou usar um pito 13 para soltar. Uma vez solto, nós vamos tirar essa proteção aqui. Tá? E agora eu vou virar o tanquinho para tirar o batedor do outro lado. E vai ser lá que vai estar a coisa. No canal tem um vídeo que eu fiz trocando esse capacitor. Apenas ensinando como trocar o capacitor para não ter que mandar um técnico vir em casa, além do capacitor que ele vai trocar, ele cobrar mão de obra. Agora nós vamos tirar então o batedor dali. E é nesse momento que nós vamos então, ó, uma proteção aqui, ó,
Procure tirar para não acabar rasgando aqui. Tá? Então vou deixar aqui. E aqui, gente, aqui tá o X da questão. Eu até faço questão de mostrar para vocês. Dá uma olhada nisso. E isso é porque a Madalena lava tapete, né? Como eu falei, pano de chão. Olha, tá vendo? Ó, ó. E é isso aqui que faz com que dê problema no batedor. Ó. A cada 6 meses tem que fazer a limpeza. Isso aqui tudo é terra, areia. Olha. Isso aqui até a própria dona de casa pode fazer, não tem segredo não. Não precisa nem incomodar o marido se ele estiver trabalhando. Se ela quiser fazer em casa, ela faz em casa. Não precisa pagar pra ninguém não. Tanto tem terra aqui, ó, como também tem terra aqui dentro, ó, ó, tá vendo? Ó. Então agora eu vou fazer o quê? Vou pegar a minha lavadora e vou lavar isso aqui com a lavadora. Só quero mostrar para vocês o tanto de terra que foi tirado do batedor, tanto a que está ali dentro da caixa como essa aqui no chão também. Tá tudo dentro do batedor, como vocês viram eu tirando. Eu tentei com a Madalena de todas as formas tirar esse ferrugem aqui do fundo. Não foi possível. Chegamos a usar até limpa alumínio, mas não conseguimos tirar essa sujeira. Em contrapartida, ali deu uma boa melhorada, como vocês podem ver, tá vendo? Não ficou como a gente gostaria que ficasse, mas deu uma ótima aparência em relação ao que estava, tá bom? Aqui quase não cai sujeira na caixa, né? Então ficou bem limpinha. Lá embaixo estava muito sujo, nós também demos um trato, ficou bem limpinho. Essa parte aqui de trás, nós demos um trato nela, ficou bem, por assim dizer, melhor do que estava antes, né? Aonde eu vou colocar o batedor agora, tá bom? Eu peguei a VAP, coloquei o bico dela aqui dentro, tem um furinho aqui, ó. São 4 furinhos. Em cada lugar disso aqui você vai encontrar um furinho. Joguei aqui também, felizmente não tinha nada, estava tudo em ordem. Aqui atrás, como vocês viram, estava cheio de terra. Eu tirei tudo que eu pude tirar, né? Agora é colocar de volta no lugar. As arruelas com as porcas, sempre cruzar, tá? Encosta com a mão, aí cruza, olha de baixo. Agora apertar. Não precisa apertar até sair água não, tá? Encostou, para. Aqui é plástico, né? Sempre apertando cruzado também. Thank you.
Agora nós vamos colocar... Aqui tem uma estria, gente. Ó, aqui tem uma estria, tem que ser respeitada essa estria em relação ao furo que está aqui, ó. Mas vamos lá. Passou aqui. Agora pega a pilha. Porventura não tiver uma cupilha, não é correto, não é para colocar um prego, tá? Bom, agora vamos para o próximo passo. Agora então é a vez da correia. Agora fazer o teste com ele. Vou ir aqui para não pegar o motor no chão. Vou no dimer. Bom, gente, agora depois de tudo devidamente colocado, apertado, conferido, vou dar mais uma conferida aqui. São quatro parafusinhos simples. Bom, agora eu coloquei o tanquinho no lugar dele e ele está agora sendo enchido com água e nós vamos então ver o resultado quando a Madalena começar a trabalhar lavando a roupa e é necessário lavar. A Madalena vai colocar sabão em pó e começar a colocar a roupa dentro e a gente já... Olha que beleza que ficou. Ele não estava desse jeito, né, Ben? Não. Ele estava bem, como assim dizer, fraco. Sabe quando o tanquinho perde força, que ele já não quer mais bater a roupa? Estava desse jeito. Eu não estou nem separando aqui, gente. Colocando tudo junto. Só que não mancha. Roupa velha também. Ai, que beleza que ele tá, ó. Eu esqueci de um detalhe, né? Assim, não, assim. É, eu deveria ter gravado ele antes, pra vocês verem como que ele estava antes. Eu acabei esquecendo do detalhe, mas ele não tava assim não, ó. Desse jeito que ele tá agora não. Tava bem... Enfim, não tava virando a roupa, pronto. Não tava virando a roupa, agora tá virando. Olha que beleza, ó. Era sujeira. Então, toda aquela sujeira, aquela areia que estava lá dentro, entre o batedor e o plástico, vamos assim dizer, a parede do plástico, e mais a correia, que também estava precisando dar um reajuste, não estava deixando o tanquinho funcionar. Aí a gente pega, chama um técnico, ele vem aqui, e sabiamente ele fala, olha, só que eu vou ter que levar o tanquinho lá para a oficina para ver o que está acontecendo, é só lá que eu tenho as ferramentas certas. A pessoa inocente muitas vezes deixa o técnico levar o tanquinho. E o que acontece? Vem desse jeito aqui, ó. E vai cobrar um preço que você agora economizou fazendo esse trabalho. E eles não fazem a limpeza que nós fizemos. Ah, bom, isso é verdade. A Madalena tem toda a razão. Nós tentamos tirar aquele ferrugem do plástico, tiramos um monte de sujeira que estava entre essa pecinha aqui, ó. Ó, tinha uma sujeira aqui bem feia mesmo. E, enfim, limpamos a caixa, como vocês viram. E aqui está o resultado, então. Ok, pessoal? Deixa um like, comente, compartilhe e façam em casa se necessário for. A cada 6 meses é bom fazer isso. Um abraço a todos.